estrelas, Bali Bala. Vem me no ano e eu me salvo no aconchego do meu pala. Se troveja gritaria, já relampeja me adaga. Quem não mostra a valentia, já na peleia se apaga. Marquei a paleta da noite com o sol, que é ferro em brasa. E o dia veio mugindo pra se banhar na água rasa. Pra me aquecer, mate quente, pra me esfriar, geada fria. Não vai ficar pra semente quem nasceu pra ventania. A música Obrigada. Da Tatiele Bueno, começamos mais um programa Rede de Olhares aqui na UX TV, canal de identidade, parceira do canal Futura. O inverno vai começar no dia 21. É uma estação que sempre provoca mudanças em nós, físicas e emocionais. Alguns se adaptam com facilidade, enquanto outros enfrentam problemas e dificuldades muito sérias. É sobre a chegada do inverno que vamos conversar hoje. Se você nos acompanha, pode participar desse programa. Adri, tudo bom? Tudo bem, gostaria de convidar então o pessoal que está em casa a participar com a gente pelas redes sociais, facebook.com/uxtv, o Twitter, @uxtv, e também pelo telefone 3218-2194. Hoje vamos falar de frio, né? Se aí tem alguém aí, tem uma história para contar, pode ligar ou contar pelas redes sociais. E a primeira pergunta que eu faço é: se prefere o frio ou o calor e por quê? E eu já vou disponibilizar também no Twitter e no Facebook um blog, um site com algumas informações do CAN, o Centro de Atendimento ao Migrante, para quem quiser ajudar e ter mais informações mesmo. Leonardo, começa a conversa contigo. Bem-vindo. Okay. Bem-vindo. Além das mudanças físicas inevitáveis que o inverno nos traz, existem também mudanças emocionais, né, Leonardo? Correto. Queria que a gente começasse o programa olhando para o nosso lado emocional. O que muda? O corpo vai se adaptando às estações, tanto do ponto de vista físico quanto do ponto de vista emocional. E assim como o verão é uma estação que convida mais à extroversão, à reunião de grupos, a pessoas saírem de casa, a ficarem até mais tarde na rua, por exemplo, o inverno é uma estação naturalmente mais intimista, mais introspectiva. As pessoas mudam hábitos não só de vestir, como de comportamento, como alimentação. Queria que você começasse a pontuar quais são os principais problemas que enfrentamos fisicamente, né? As doenças, o que muda? O que muda basicamente é uma alteração metabólica no nosso organismo que faz uma importante alteração do ponto de vista respiratório e menos importante, mas não desprovida de significado, do ponto de vista cardiovascular. A nossa sociedade tem mudado muito a maneira de viver e dois fenômenos acontecem hoje que fazem com que a estação de inverno seja especialmente importante para afetar duas faixas etárias da população. A primeira faixa etária importante é das crianças. Houve uma mudança fundamental na maneira das crianças viverem. Hoje, a creche é um local de convívio, mas que expõe a criança a uma série de doenças importantes, principalmente as viroses. E as crianças não só sofrem com as viroses, mas também são os vetores
que levam para casa esses vírus e que vão atingir os adultos. Como é que é a adaptação desses migrantes que vêm, principalmente com o frio agora, começa o inverno, como é que funciona o trabalho de vocês lá e o que muda no inverno? Primeiro, vamos só abrir a sigla CAN, o que significa, tá, por favor. Então, CAN é o Centro de Atendimento ao Migrante, que é uma entidade da Política Pública de Assistência Social, né? A gente trabalha na defesa e garantia de direitos, acesso aos outros serviços públicos, né? Também, em geral. O que a gente vê, primeiramente, quando chegam, né, esses migrantes, tanto do Nordeste, como agora, né, do Senegal, do Haiti, os estrangeiros em geral, mas especialmente os imigrantes senegaleses e haitianos, a gente vê, eles chegam totalmente despreparados para o frio, né? Chegam sem, às vezes, de chinelo de dedo, sem roupas quentes, sem um casaco quente, né? Teve um dia, inclusive, que chegou um menino novo do Senegal, ele tremia de frio na minha frente, um dia muito frio, porque ele estava totalmente, né, desagasalhado e não tinha. Você é presidente da Associação dos Senegaleses, né? Uhum. Quanto tempo faz você estar em Caxias, Billy? Oi, boa noite, boa tarde, né? Eu já faz 4 anos que eu moro aqui em Caxias. Como é que foi a adaptação ao frio? Porque você vem de um clima quente, né? Como é que foi para você o primeiro inverno? Olha, eu posso dizer até hoje eu estou sofrendo por frio também, né? Porque, na verdade, os climas são bem diferentes, entendeu? E eu, quando eu cheguei aqui também, no primeiro vez, eu cheguei no mês 6, como mesmo agora, né? Entendeu? E, com certeza, às vezes a gente chega e sim trabalho e a gente não está preparado, entendeu? Eu trouxe os roubos para saber que vai ficar frio, né? Às vezes eu sofri muito aqui, sabe? Antes de que eu pegaram e tem roubo para agasalhar, entendeu? Então agora vamos assistir a enquete, saber o que as pessoas na rua acham do frio. Se elas gostam ou não gostam, vamos conferir agora. Você gosta do inverno? Mais ou menos. Gosto. Prefiro, melhor que o verão. Faz parte, né? Nossa, o inverno é bom, né, cara? Eu acho. Ah, pra mim o inverno nem era bom ter. Eu sou de uma cidade muito fria e vim pro Brasil achando que era muito mais quente. Qual o lado bom e o lado ruim do inverno para você? O lado bom é ficar mais aconchegado, não é? Usar roupas bonitas, né? Ah, esses dias úmidos, assim, de chuva, daí é mais ruim. Tem aquele aconchego, une mais a família, estão em roda do fogão. Ficar em casa dormindo é ótimo. Embaixo das cobertas, quentinho, ao redor do fogão. Agora, andar na rua com tempo úmido, chuvisqueiro, tem horror. Por um lado é bom, mas por outro lado já é mais difícil, né? Para esses que não tem abrigo, né? Friagem, muita umidade. Tem o meu gurizinho que tem asma, tudo. Então, para ele é bem difícil o tempo assim. Inverno tem que ser seco, não desse jeito aqui, frio. Lugar para viver a vida é um lugar quente. E o teu humor muda no inverno ou não? Não, não muda. Eu continuo sempre. Inverno, verão, sempre a mesma coisa. Com certeza, né? Parece que a gente fica mais triste. Boa pergunta. Não sei. Muda. Eu fico mais triste, viu? E entre todas as estações do ano, qual você prefere? É o verão. Ah, do outono em diante já tá bom. Acho que o outono. Verão seria melhor, por causa que vê que até o agasalho, né? No verão tu te sente mais livre. A gente tem que saber equilibrar mesmo, né? O inverno, o verão, né? Porque tudo isso aí faz parte da vida, né? Isso. Nós estávamos conversando antes do programa, o ano passado, em junho, tivemos 23 dias seguidos sem que o sol aparecesse, ou seja, dias nublados 23 seguidos. Isso gera mudança muito forte em nós, né? A privação de luz solar por um tempo exagerado modifica o estado psíquico do indivíduo. E no ano passado, 23 dias seguidos, pode algumas pessoas, como eu falei antes, suscetíveis a começar a desenvolver alterações de humor e as famosas depressões sazonais. Lágrima feliz.
terceiro mercente. Coisa de bom menino abraçando o pai. Coisa de mãe saudosa. Amamecero repetir. A mão vem me dando soco e eu prendo-lhe um sapucai. O pé pisoteia a marca que a alma arrepia em pelo e quase arrebenta o fole que torce pra vida melhorar. Adri, tudo bem? Quem quiser nos acompanhar... Exatamente, convidar novamente o pessoal em casa, então, para participar pelo facebook.com/uxtv, o Twitter, @uxtv, e o telefone 3218-2194. Tem alguns telefones importantes hoje, né, que você... Sim, só antes de eu dar esses telefones, eu vou ler aqui a interatividade que a gente teve no primeiro bloco, que eu perguntei para o pessoal de casa se preferiam o frio ou o calor, né? O Frederico Boelter disse que prefere o calor porque não precisa se agasalhar tanto. E a Simone Pi também prefere o calor porque fica livre, leve e solta. E agora, então, vamos dar algumas informações, né, até sobre o cão. O pessoal vai colocar o telefone, mas a Vanessa pediu para a gente lembrar para o pessoal que for ajudar o Centro de Atendimento ao Migrante para doar roupas limpas e em bom estado, sem rasgos, enfim, roupas também para o frio agora, né? Mas sempre vale lembrar, até para a próxima informação que eu vou dar, que é importante a roupa ser em bom estado, né, Marcos? Sim. E a próxima informação também tem a ver com doação de roupas, então essa dica da Vanessa vale para a campanha do agasalho também, que segue até o dia 21, sábado, agora encerra a campanha do agasalho, mas fica claro, quem quiser doar pode continuar doando e as informações pelo telefone 3223-0528 da campanha do agasalho e até agora eles arrecadaram 140 mil peças. A meta é 210 mil peças, o que quer dizer que até sábado precisamos aí de 70 mil peças, né? Então pedi para o pessoal se mobilizar. Ano passado foram arrecadadas 250 mil peças e tem entre 700 e 800 caixas coletoras por toda a cidade, em mercados, escolas, secretarias municipais, ônibus, bancas de... por toda a cidade. Em torno de 150 entidades são beneficiadas, o que beneficia também mais ou menos 35 mil pessoas. Vou repetir o telefone, 3223-0528. Obrigado, Adri. Eu volto ao segundo bloco com a Eni de Fátima Pereira. Tudo bom, Eni? Pode segurar um pouco mais perto, por favor. Bem-vinda. Sim. Eni, você viveu um drama muito grande, né? Ainda está vivendo, semana passada, né? Teve a casa destruída por causa da chuva aqui em Caxias. A questão do inverno chegando agora com esse clima frio também está aumentando ainda mais, né? Esse problema, né, Eni? É, a dificuldade, né? Você pode contar para nós um pouco o que exatamente aconteceu? É, foi na sexta, era mais ou menos umas 7:30, 8 horas da noite, né? Com aquele temporal... E a gente já tinha ido deitar, porque estava só eu e as duas meninas, né? Que eu tenho 5 filhos que moram comigo. Mas estava só eu e as meninas em casa. E bem na hora daquele temporal, daí estava o marido da minha sogra, ele estava tratando de umas galizezinhas que ele tem, né? E diz ele que deu um... Porque eu vi o estrondo, mas eu não vi o clarão que deu, né? Ele disse que deu um clarão muito forte, saltava fogo para todo lado. E foi onde caiu um raio, né, no barranco, para cima da minha casa, porque o barranco, ele era da altura mais alto do que minha casa. O barranco do lado onde Qual eu estava. Qual é o seu bairro? É o bairro Fátima. Bairro Fátima. E daí deu aquele estrondo e partiu o barranco.
E assim como partiu, eu só vi a pancada na parede, que deu na parede daquele lado, né? E a casa já foi indo. O que a senhora está precisando? A gente vai botar no ar o telefone para doações. A gente sabe que a senhora já recebeu uma ajuda, né? Mas nós gostaríamos de ajudar ainda mais. Vamos disponibilizar o seu telefone. Tem alguma coisa específica, dona Eni? Olha, a gente ficou sem nada. Já tinha pouco mesmo, né? Mas acabou perdendo tudo. Vocês trabalham na Codeca. Isso. Como é que funciona o trabalho de vocês com a chegada do inverno? Muda alguma coisa? Como é que vocês percebem a situação da chegada do inverno? Olha, particularmente para mim é melhor para trabalhar, no caso, né? Mas cuidado com o vestimento, proteger as extremidades, né? Questão de pescoço, luva, um pouco a mais de roupa, né? A gente também não pode exagerar, porque o nosso trabalho, ele é um trabalho que exige movimento. Então, a gente também não sente, a partir do momento que já aqueceu o corpo, não sente tanto o frio, né? Particularmente, você prefere o verão ou o inverno? Prefiro o inverno. Por quê? Para mim, particularmente, né, para minha saúde, o inverno ele é melhor. O que te agrada assim no inverno, questões de lazer? O que você gosta de fazer? Porque além da saúde? Ah, eu me sinto mais bonita no inverno do que no verão. Eu sofro muito com calor, não gosto do calor, né? Um cearense no programa. Bem-vindo, seu nome, desculpa. Gustavo. Tudo bem, Gustavo? Tudo jóia. Quanto tempo aqui em Caxias? 12 anos, agora é... Como foi a adaptação logo que chegou? Primeiro inverno? Primeiro inverno... Depois foi melhorando, agora tá, vamos dizer assim, mais adaptado. Você gosta do inverno? Gosto do inverno. Claro, é obrigado a conviver com o inverno aqui em Caxias, mas você desfruta agora? Gosto do inverno. É um período agradável de ficar em casa, escolher os familiares, eu gosto. Boa noite aos telespectadores. Bem-vindo, Júlio. Coordenador do POP Rua Caxias. Isto. Vamos falar um pouquinho sobre o POP? É o Centro de Referência Especializado para a População de Rua. O que faz o Centro Especializado para a População de Rua? Nós procuramos resgatar a cidadania do indivíduo que está vulnerável na rua e a gente também procura trabalhar a autonomia. Além daqueles aspectos gerais da assistência social, que é a segurança dos direitos e que é o acesso às outras políticas, saúde, enfim, e também a obrigação estatal que nós temos. Por isso, existe uma normativa nacional específica para o CREAS Pop Rua, que nós chamamos. E nós trabalhamos com o morador de rua de duas formas. Uma por... busca espontânea, onde ele vai até o Centro Pop Rua e coloca os seus anseios, se faz documentação, acessa-se o cadastro único para as políticas nacionais do governo federal, estadual, municipal. E também quando é colocado pela saúde, por algumas outras secretarias também, pela educação, enfim, e pela população em geral. Almir também faz parte... A gente está chegando no final do programa, Almir. Eu queria saber só pessoalmente, você prefere o verão ou o inverno? Eu prefiro o inverno. Por quê? Eu sou de Minas Gerais, o inverno lá é 15, 19 graus, né? Faz 26 anos que eu vim para Caxias e eu me adaptei mais no inverno. Gosto do inverno. Verão, eu até vou, mas não curto muito verão, não. Vou para a terra dele para curtir o verão. Aqui eu prefiro o inverno. Obrigado, Almir. A gente está chegando ao final do programa, Dagoberto, Leonardo. Queria uma palavra final de vocês. Eu começo com o Dagoberto, a questão da tosse no inverno. A tosse, ela deve ser sempre muito vigiada pelas pessoas, porque a tosse é o nosso principal mecanismo de defesa pulmonar. E as pessoas, muitas vezes, não dão muita bola para a tosse, principalmente os fumantes, que consideram a tosse como uma coisa normal de quem fuma. Na realidade, não é normal, ele está com uma bronquite. Mas o fato é o seguinte, a causa mais frequente de tosse são as viroses respiratórias. Uma virose respiratória dura de 7 a 14 dias. Toda pessoa que tussa por mais do que 3 semanas tem que procurar auxílio médico, por dois motivos bem importantes. O primeiro é uma doença que as pessoas acham que já está dominada, mas não está, que é a tuberculose. Cada pessoa que tem tuberculose, até ser diagnosticada, na maior parte do mundo, ela contamina cerca de outras 15 pessoas porque fica tossindo. E o segundo é por causa do câncer de pulmão, que é o câncer que mais mata no mundo. As pessoas esperam demais. De 100 pessoas que têm câncer de pulmão, só 15 pessoas vão estar vivas em 5 anos. Obrigado, Dagoberto. Resumidamente, se é que é possível, estamos chegando ao final do programa, infelizmente. Certo. A conversa está muito boa.
A questão também dos ciclos, né, Leonardo? É importante ter um inverno para nos lembrarmos que a vida acontece em ciclos. Ou seja, se vivêssemos sempre no verão, talvez perderíamos uma chance de nos conhecermos melhor. Claro, e se vivêssemos sempre no verão, nem saberíamos o que é o verão, porque o verão só toma, só tem ênfase quando comparado com o inverno. E outra coisa que eu queria rapidamente citar é que o nosso organismo está preparado para esses ciclos. Verão, primavera, outono, inverno. O que eu falei antes é a exceção, a patologia que às vezes desenvolve, a pessoa desenvolve nessa área. Mas, de um modo geral, o nosso organismo pode viver perfeitamente bem, tanto no verão quanto no inverno. Ele é altamente adaptável. Aliás, o organismo humano é o mais adaptável que existe na face da Terra. E claro, cada estação vai ter que ser aproveitada com o que ela tem de bom para dar para... Muito obrigado. Infelizmente, a gente está chegando ao final do programa. Eu teria ainda outras perguntas. Por favor, rapidamente. Tá. Que seria o 8403-8864, que é para abordagem social. O 3901-1504, que é do POP. E o 3029-3750. Obrigado pela presença de todos. Tatiele Bueno, terminamos com você. Rede de Olhares fica por aqui. Até a próxima. Trabajando y no le pagan, trabajando, sí. Trabajando y va tosiendo, trabajando, sí. Para negrito chiquitito, para negrito, sí. Trabajando, sí. Trabajando, sí. Trabajando, sí.